Fala aí, seus mal acabados, bom com vocês? Tô na SH-175 enfrentando o trânsito infernal de final de tarde aqui em Lauro de Freitas, Bahia. E mostrando pra vocês que essa moto aqui enfrenta trânsito sim. E com uma novidade, depois eu vou mostrar pra vocês no outro vídeo, na externa, que agora eu consegui levantar a suspensão dela. Então antes que a minha queixa que a suspensão dela tava muito baixa, agora tá resolvido. Então você que quer comprar um SH-175 e é mais alto, ela atende sim, tá? Só que a regulagem desse amortecedor dela não é muito simples. Então você tem que pedir para o pessoal da autorizada, antes mesmo de você receber a moto, já pede na ativação para eles levantarem a suspensão, deixar mais rígida, na carga, na pré-carga mais rígida, porque a regulagem tem que tirar a suspensão e colocar na bancada. Não tem jeito, tá? Não é uma suspensão muito simples de regular. Então tem que fazer esse pedido, porque eles têm que tirar a suspensão da moto e fazer na bancada a regulagem. Mas ainda assim, olha só, se eu tivesse botado a moto, eu ia pro saco, hein, tia? Pisca e nada é a mesma coisa, hein, tia? Então é o instinto aranha mesmo que faz você ficar vivo. E a buzina. Então, ficou bem melhor a moto. Putz, é outra moto, galera. Essa moto aqui ficou outra coisa, com a suspensão mais alta. Minha média de consumo tá melhorando, né? Tava 25, a primeira média que eu fiz foi 25. Agora já tá melhorando, foi pra 27. Mas ainda tem muito que melhorar. Ela tá melhorando aos poucos. Putz, a galera é muito louca aqui, viu, gente? Ela tá melhorando aos poucos enquanto vai amaciando o motor. Vou deixar até no farol alto aqui pra galera ficar esperta. Porque tá soda, hein? E o bom é que tô mais alto nela. A moto ficou mais alta, bem mais confortável também. Aqui é o caos, tá, gente? Esse horário, Salvador, Lauro de Freitas, Salvador, é o caos. Loucura pura. Hee hee hee.
Hoje eu tava lá na Mega Motos, que eu fui pegar essa moto da revisão, e eu vi a Worker 150, né? Pô, eu achei bem, bem mais bonita pessoalmente do que em foto. Achei bem bonita mesmo. E eu achei essa versão nova, 150, ela é bem mais legal para customizar, para colocar uns pneus mais largos, pneu de uso misto, né? Até mesmo aqueles pneus birrados ficam bem legais. Uma coisa que eu tô impressionado é com o freio. O Paulo até me falou, cara, o freio traseiro dessa SHI 175 é muito bom. Gente, é muito bom o freio, tá? Eu tô aqui jogando duro no freio. Agora eu uso de forma combinada, tá? Eu não confio nesse freio já combinado, então eu já uso de forma combinada. O freio já, o dianteiro com o traseiro junto, pra ela poder frear mesmo. Agora mesmo, deu uma fiz uma frenagem brusca. Agora mesmo, vocês viram aí. Sempre com freio combinado. Eu combinando mesmo, eu não confio com o freio combinado dela não. Mas enfim, vi a Worker 150. Lembrando, não é a 125, é a Worker 150 mesmo, lançamento. Ela tem um curso aí de suspensão dianteira um pouco maior. Eu gostei do que eu vi. E ela dá pra fazer uma customização bem legal com pneu misto ou pneu mais birrado. Dá pra fazer uma moto bem invocadinha, tá? Achei bem legal. E se eu fiquei satisfeito para o uso urbano do motor 125, esse 150 aí deve ser mais divertido. Lembrando que é uma moto para uso urbano, tá, galera? Uso urbano. Não é moto para você botar em rodovia, não é moto para você ficar com o cabo enrolado o tempo todo. Não tem como, é impossível com uma moto dessa, que é uma moto fraca, né? Você colocar uma velocidade alta constantemente e ter um consumo... E sendo moto carburada, tendo um consumo legal de 50, não dá. Então tem uma galera que diz, ah, eu não consigo botar 50 km por litro com a Worker. Ô, bicho, também você tá enrolando o cabo botando 90 por hora? Não tem como. Eu consegui 45 a 47 a 60 km por hora na cidade. Olha pra frente, irmão. Ah, deixa eu falar do conforto da SHI. Eu já falei uma vez, mas eu quero reforçar. Conforto da SHI 175 é o melhor da categoria. Esse banco é muito confortável, mas muito mesmo. Já vou deixar aí o banner se você quiser reservar a sua Worker 150, Worker 125 e até mesmo a SHI 175 como essa aqui na Mega Motos. Vou deixar já o contato. Se você for pagar no Pix, tem canelada, tá? Pode dar canelada no Pablinho. Com o Pix tem desconto, tá? Fala que é inscrito do canal. À vista tem canelada. O que, que eu fiz aqui nessa SHI? Coloquei o suporte de baú Give. E aí eu tô dividindo o baú da Remal Acabada com a Worker. Eu comprei um suporte de baú no Mercado Livre. Suporte de baú Give, né? Monolock. E tô dividindo o baú da Remal Acabada com a SHI. Porque essa moto aqui eu quero
fazer mercado, fazer algumas coisas mais práticas, pelo fato até de ser uma moto bem mais prática do que a Himalaia, bem mais leve. A Himalaia é legal para rodar na cidade, não tem problema, mas essa aqui é muito mais leve, galera. Você ir no mercado, tirar ela e fazer todo o rolê de padaria, mercado, coisas práticas, né? Até para ir para cliente, levar os equipamentos, botar no bauleto, é bem melhor. Então eu decidi comprar o suporte de baú da Give. Já fiz a instalação, tá belezinha. Poxa, o freio dessa moto tá muito legal. O freio tá muito bom, gente. E aí eu vou colocar corta-pipa nela e um suporte de celular. Muitos de vocês falaram, né? Poxa, podia ter uma bolha transparente, né? É verdade. Vou falar até com o pessoal da Shinerai pra ver se nos próximos lotes consegue colocar a opção com bolha cristal, né? Pra cá. Bom, valeu pessoal, esse aí foi o rolê com a SHI 175. Se vocês tiverem alguma dúvida em relação a essa moto, deixa aí nos comentários que eu vou responder, tá bom?